por que tu não mandou avisar que tava doente de novo? Dalila? Eu sei que não queria mais saber de mim. Eu mesma disse que voltaria quando atingisse meu objetivo. Você não acreditou que eu realmente conseguiria, né? Confesso que não. Mas pelo visto, você conseguiu, sim. Consegui. Consegui trabalhando duro, como eu disse que faria. E eu aqui doente, como você disse que ia acontecer. E agora sem nada mais. Como assim? E aqueles seus pequenos tesouros? Eu recorri aos sacerdotes para fazer tratamentos e rituais. Gastei todas as minhas economias para isso. Mas até o Dagon me abandonou. Ele... acho que o que eu tinha não foi suficiente. Agora eu vou dar um jeito nisso. Você vai mesmo gastar tudo que ganhou comigo? Vai usar teu tempo pra cuidar de mim? Pois é. Não é o que fez pra mim mesmo. Mas como eu não sou como a senhora... É mesmo que eu tô pensando que é? Parece que Dagon tem te favorecido desde que saiu de Tinnat. Pois é. Eu espero que continue favorecendo. Eu vim pedir pra que faça um ritual pela cura da minha mãe. Prostituta miserável da Vila Rural. Bom, saiba que isso vai lhe custar muito caro. Eu vou ter que fazer uma... oferenda grandiosa, já que as joias e moedas de Akali não foram suficientes para Dagon diante da extensão da doença dela. Que seja. Eu pago o que for preciso. Isso aqui foi tudo que eu consegui trazer agora. Mas, se precisar, eu posso mandar trazer mais para você. Se é assim... eu vou conseguir fazer um ritual magnífico. Magnífico o suficiente para que funcione dessa vez? Se o ritual não der certo com tamanha riqueza, a culpa não vai ser minha, sua e muito menos dos deuses. E sim do destino. Mais cedo ou mais tarde, o curso da vida acaba, garota. Eu preciso tentar.